até que nada para mais um vídeo de Papo tech. Olha o belo carro que eu vou dirigir hoje, um ldg G8, né? No chassi Volvo, para mais esse vídeo de Papo tech. Então se você não é inscrito no canal, se inscreva aí, deixa seu like também se gostar do vídeo. Galera, o vídeo de hoje é muito especial, tem muitos assuntos legais que nós vamos falar e nós vamos fazer uma viagem incrível, saindo aqui, olha, do Rio de Janeiro e nós vamos do Rio de Janeiro até, olha, a cidade de Bauru, né? Nós vamos fazer a primeira escala aqui, olha, nessa cidade de Bauru. Porém, a viagem inteira nós vamos até, olha só, confiro aí, até Lima no Peru. Exatamente isso aí, nós vamos até Lima no Peru, uma viagem gigantesca aí, tá? Então vamos aí a bordo desse belo G8 aí, tá bom? Galera, esse daqui é o interior, né? O belíssimo interior aí do G8 LD, né? Para mais essa viagem incrível de Papotec aí, nós vamos nesse belíssimo interior aqui e com mãos no volante agora, né, galera? Um, um baita diferencial aí para gameplay aí mais realista do Euro Truck Simulator 2, né? Galera, o papo que eu tenho para trocar aqui hoje com vocês, né, a ideia que eu quero trocar aqui tem uns assuntos bem legais, né? Então, vamos saindo aqui da rodoviária do Rio de Janeiro, né? Um abraço aí para todos os cariocas, né, do Rio de Janeiro. Viagem longa, alguém, galera. Então, vamos meter o pé na estrada aí. É, galera, S22 Ultra, né, com pet de outubro decepcionando em bateria, né? Eu já vi vários comentários de vocês, já recebi vários feedbacks aí do pessoal reclamando de bateria, e alguns usuários, obviamente, estão gostando da bateria. É aquela coisa. Vai da forma como você otimiza a bateria, da forma como você utiliza o smartphone. Então, vai ser diferente obviamente para cada usuário né? Agora, galera, o que está que acontecendo aí com a bateria? Do Galaxy S22 Ultra Principalmente o Ultra, né? Que eu acho que, que quem compra o Ultra Compra pensando em uma excelente autonomia de bateria Afinal de contas é 5.000 mAh de bateria E um Snapdragon 8G no ano. Então é meio frustrante você ter um aparelho Com 5.000 mAh de bateria Uma tela de 6.8 muito legal E você não ter uma autonomia digna De 5.000 mAh de bateria, né? Eu diria que o S22 Ultra por padrão Ele não se comporta como um aparelho de 5000 miliamperes, né? Eu lembro quando eu tinha Galaxy é, Note 8, Note 9, eu vivia sonhando aí, até o Note 10, eu via sonhando aí com 5000 miliamperes de bateria que realmente era o que entregava uma autonomia top, né? E hoje em dia nós temos aí um S22 Ultra com 5000 miliamperes de bateria e que ele simplesmente por padrão, né? Se você não fizer uma otimização legal ali, ele não se comporta como se fosse uma bateria de 5.000 mAh aí, deixando a desejar. O pessoal normalmente faz aí 5 horas de tela, no máximo 6 horas de tela estourando, né? É claro que, como eu falei, fazendo alguns ajustes, como vocês veem no canal, dá para conseguir uma autonomia melhor, dá para conseguir umas 8 horas de tela, às vezes um pouco a mais, um pouco a menos, aí dependendo muito ali, da forma como você usa. É muito individual, é muito pessoal, né? Mas por padrão, eu diria que o S22 Ultra você percebe um consumo real. É, daqui a pouco eu vou falar sobre essa questão aí de, do que é o grande vilão, né? mas aqui é falando do S22 Ultra, eu diria que o patch de outubro ele não focou em otimização de bateria. O patch de Otu foi um patch muito simples, né? Um patch básico aí, só para correções de segurança, de vulnerabilidade mesmo. O Samsung não acredito que mexeu ali na, na questão de bateria. Se vocês acompanham no feedback aí no canal, não sei se já saiu o feedback ou não, eu Tava estava trabalhando nele para sair aí. Mas, é, bateria não tem jeito para S22, caras. O ideal é você é, fazer uma otimização ali também, caras. Porque o Android tem muita coisa que consome muita bateria, né? Só que você tem que levar em consideração o brilho da tela que você usa, eu particularmente uso o brilho automático, ou seja, quando precisa de mais brilho, o aparelho vai me entregar uma tela mais brilhante, isso vai consumir obviamente mais bateria, agora quando não precisa de mais brilho, vou usar, vai usar um brilho adaptativo ali, tá? Um outro detalhe também que eu posso falar para vocês é sobre a forma como você carrega o aparelho, se você ficar limitando 85% beleza, você vai ter uma vida útil da bateria melhor se você não ficar usando carregamento rápido carga rápido o tempo inteiro por indução, porque isso vai esquentar muito o aparelho e obviamente vai degradar a bateria então o ideal do S22 Ultra se você limita a 85% é isso mesmo, 4 horas de tela limitando o aparelho a 85% eu acho que já está de bom tamanho, sinceramente porque você está capando a bateria então, porque ó, quem usa o aparelho carregando só até 85%, é, carrega até 85% e não vai deixar o aparelho baixar aí é, menos de 20% de bateria. Ou seja, no total aí você vai simplesmente perder aí seus 35% de bateria que você não vai utilizar pensando em preservar a vida útil da bateria. Difícil, né, galera? Então você reduz drasticamente a bateria e a miliamperagem utilizável, vamos dizer assim, e aí fica difícil realmente ter uma boa bateria. Galera, eu vou parar nessa rodoviária aqui, tá? É só para pegar aí alguns passageiros aqui e já dar continuidade na viagem, tá? Então, os passageiros, bagagens aí, né? E aí a gente continua a viagem, fizemos essa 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 voltamos um pouquinho aqui, né, para poder pegar os passageiros aqui e já vamos dar continuidade no trajeto aí. É, o que eu posso dizer para vocês, caras, é que o S22 você precisa fazer otimizações. O, o, a forma como o 8G no ano consome bateria é um pouco assim complicado, tá? Ele, ele realmente não foi ali, um dos melhores ali, em, em, em gerenciamento energético. né? Existe uma, um fator, várias coisas também aí, né? O próprio FS 3.1, né? Que a Samsung estava usando há muito tempo, ele é mais gastão de bateria. Aí chega o 8G no ano que não teve né, uma... Um bom gerenciamento energético, uma pena, né? Eu acho que a Samsung, é, tanto a Qualcomm também, né, vem sofrendo com essa ideia da é, dos seus processadores do Snapdragon consumirem mais bateria, né? Foi um verdadeiro milagre o 8 Gen 2 For Galaxy ter um consumo equilibrado, né? Porque realmente o 8 Gen 1. O 8 Gen 1 ele não tem um bom consumo energético. olha que a Samsung trabalhou bem aí, né? No refresh rate, que vai de 10 a 120. O que você consegue verificar na tela o que você consegue usar realmente. Você consegue usar de 10 a 120 Hz no S22 Ultra. 1 Hz não, tá? Se você conseguiu usar de alguma forma, me explica aí, me mostra como você usou, porque eu não consigo liberar 1 Hz. É, então, todo o aparelho ali ele tem é, muitas configurações, muitas otimizações ali, entre aspas, né? para entregar uma boa bateria mas infelizmente não funciona dessa maneira e o s22 acaba é sempre decepcionando na questão de miliamperagem de, de consumo energético mesmo acaba consumindo um pouco a mais ali. e aí cabe a você fazer alguns ajustes acho que não tem jeito tá eu particularmente não consigo pegar o s22 outra por padrão e utilizar ele ali, de boa no meu dia a dia A bateria sempre vai deixar a desejar sempre vai acabar ali antes do final do dia então precisa de ajustes mesmo tá galera Aí complicado, né? Você precisa usar essas dicas tops que eu passo aí para vocês, que isso aí freia um pouco o consumo energético ali, tá bom? Outro assunto que eu gostaria de falar é o S... você vai comprar o um aparelho, né? E agora é um momento interessante, né? Black Friday chegando aí no mês que vem, né? estamos quase no final do mês já, né? daqui a pouco termina o mês e nós teremos a Black Friday em novembro. E aí vem aí aquela ideia comprar o S22 Ultra, lembrando que tá saindo muitas promoções legais aí do S22 Ultra, normalmente por menos de R$ mil reais, né, então comprar o S22 Ultra por uns 4 mil conto, por exemplo, pegar o S23 Ultra na casa dos 5, às vezes sai 5 e pouquinho, eu sempre posto aí no, no, na descrição, né, as promoções que saem, pegar um S23 Ultra é, na faixa aí do, dos 5 mil, por exemplo, 5 e pouquinho, que eu acho que vale, tá, por, pelo conjunto da obra, ou esperar o S24 Como eu já falei em outros vídeos aqui O S24 Ultra, ele... Tudo indica que ele vai vir com o Snapdragon 8 Gen 3, tá? Não sei se for Galaxy, acredito que sim Por conta do contrato que a Samsung tem com a Qualcomm Mas nós teríamos o S24 é, com o Ultra, tá? Com o Snapdragon O Plus e o normal pode ser que venha com o Exynos 2400 mesmo Como eu já falei em outros vídeos, outras matérias lá do Sam Mobile também outros, outros vazamentos que nós temos tido aí e aí, então beleza, todos os três vão ter Snapdragon, qual é o mais interessante, né? Qual que seria o mais interessante aí para você é, tá pegando, né? Pega já de uma vez o S22 ou o S23, pega o S22, você quer economizar. Pegar o S23 gastando um pouquinho a mais ali, você já tem um aparelho mais equilibrado, lembrando que o S23 Ultra veio com muitos problemas né, no início, problemas de câmera, e a Samsung corrigiu bem esses problemas, ou já por lá, ou esperar, né? Ter um pouquinho de paciência aí, guardar uma grana, e pegar o S24 Ultra aí, já ter aí o aparelho mais atualizado, claro que nós sabemos que essa Samsung lança esses aparelhos igual a, a Apple fez né, com o iPhone 15 aí, vocês estão vendo os problemas que está tendo. Culpa isso, culpa aquilo, atualiza os problemas continuam né? Problemas de superaquecimento, enfim. Culpa os apps, né? Mas não é app, é o próprio é, processador da, qual, da, da, da Apple mesmo que está com problema de superaquecimento, né? O processo lá de 3 nanômetros não deu certo. E aí, galera, o que, que vale mais a pena? Olha... S22, ele deixa a desejar em bateria, então você vai precisar fazer uma otimização de bateria, porém ele tem câmeras extremamente equilibradas, é um aparelho lindo, principalmente se você pegar a versão vinho, um dos aparelhos mais bonitos que eu já experimentei, é um aparelho extremamente completo, tá, é um aparelho assim, lindo pra caramba, que tem câmeras extremamente equilibradas, câmeras que na minha opinião são perfeitas, tá, é, todos os testes que eu fiz, modo noturno, zoom de qualidade, para gravação de vídeos, enfim. Então, um aparelho que você pode gravar vídeo tranquilo, ele vai, pode esquentar um pouquinho, mas normal, como todo aparelho esquenta, mas ele não vai desligar. Enfim, então, um aparelho extremamente competente, na minha opinião, mais equilibrado. Bateria vai te deixar a desejar, você precisa fazer alguns ajustes. S23 Ultra. Veio com problemas de câmera, a Samsung corrigiu. E o S23 Ultra hoje está extremamente equilibrado e entrega uma excelente bateria. Tá? A autonomia de bateria do S23 Ultra é realmente muito satisfatória. É um aparelho que você usa um dia de uso tranquilo, sem precisar fazer otimização. Se você faz otimização, você consegue é, ter um ganho energético ainda, mai ainda maior. né? Aí dá para você usar e proteger a bateria 85%, e dá para ter uma autonomia de bateria legal. E, cara, é um baita de um produto também que veio com muitas melhorias e muitos recursos legais, né? Apesar que os recursos, melhoria mesmo, os, tanto o S22 quanto o S23 tá tudo igual, cara, praticamente. Mas o S23 ele se destaca mais por já ter uma autonomia de bateria muito boa e se você fizer a otimização você tem uma bateria ainda melhor e um aparelho mais novo também. E já o S24 é a surpresa. Pode ser com o S24 com o 8 Gen3 aí venha realmente maravilhoso venha realmente perfeito mas provavelmente vai vir com aqueles problemas né sempre vem cara não tem jeito o Samsung vai testando novidades e pode ser que o aparelho venha com problemas tudo indica que o S24 Ultra vai ser uma cópia do S23 que é uma cópia do S22 e aí vocês já entenderam. então eu diria que o ideal na minha opinião seria se vocês juntar um pouco de grana tentar pegar o S23 Ultra porque você já pega o aparelho mais equilibrado entre os três Tá, o S23 Ultra realmente ele melhorou muito. Não era problema de hardware nas câmeras. E o S23 Ultra hoje é o meu aparelho favorito. Tá? É um aparelho assim, que eu adoro. E, cara, é um aparelho muito foda. Eu não tenho preocupação com bateria. Eu gravo meus vídeos aqui pro canal tranquilamente com ele. Desempenho legal também. Então. Eu diria que o S23 Ultra foi assim. A coisa que a Samsung mais acertou. Um Dragon 8 Gen 2 For Galaxy feito pela TSMC que entrega o. Tem um gerenciamento bom de bateria, tem um modo leve por padrão. Você consegue ainda usar o processamento aprimorado, como eu já ensinei em outros vídeos. Consegue ter um ganho de desempenho melhor. Então é um aparelho assim muito bem equilibrado mesmo, tá? Eu diria que a aposta. Claro, o S24 vai vir, nós de repente podemos ter novidades também. Mas eu diria que se você precisa de um smartphone hoje. O ideal seria o S23 Ultra para que você possa ter aí o melhor que a Samsung pode te oferecer e num custo-benefício legal, como a gente tem visto essas promoções aí, tá? Então, vá de S23 Ultra se você quer realmente algo que a Samsung entrega e que está hoje muito bem equilibrado também. Agora, se você tiver um pouco de paciência e de repente quiser também passar por aquelas experiências malucas que a gente passa quando a gente pega um produto no lançamento... Eu, por exemplo, pelo canal, eu tento trazer aqui para o canal os aparelhos no lançamento, mas é, realmente, como usuário, eu não pegaria mais aparelhos no lançamento por conta desses problemas que a gente vem tendo. Se vocês olharem os vídeos que eu fiz anteriormente, a galera que é fanboy da Samsung pirava porque eu mostrei selfies do S23 Ultra medíocres, uma qualidade de 1 um a 11 ou um a 02, sério, as câmeras do S22 Ultra, do S23 Ultra, perdão, eram um verdadeiro lixo no seu lançamento, quando eu tirei da caixa, tudo aquilo que eu vi em canais grandes não refletiu na realidade do aparelho que eu peguei da Samsung. Simplesmente eu não apliquei PVC de câmera nem nada, não fiz, não, não usei outro app de câmera, tudo padrão. E o aparelho tinha câmeras medíocres, um low light, um modo noturno medíocre, qualidade de zoom medíocre. Enfim, eu fiquei até assustado achando que aquilo era problema de hardware, como foi no S20 Ultra. E acabou sendo só soft, essa Samsung corrigiu, né? Mostrando que a galera que tava falando, não, desde o meu nunca teve problema, cara. A própria Samsung ficou ciente disso e lançou um monte de atualização. E corrigiu hoje o S23 Ultra realmente tem câmeras maravilhosas, perfeitas mesmo, e consegue até para gravação de vídeo, mudança de, de de claridade, alguma coisa do tipo, ele consegue ter um equilíbrio, uma, um equilíbrio, uma qualidade assim, ainda melhor do que o S22 Ultra em algumas situações. Porque de resto, S22 Ultra, assim, é um... Um aparelho que teve a melhor câmera da Samsung em termo de equilíbrio. Na minha opinião. Com as bases nos meus testes aqui. Então, eu diria que a S23 Ultra para você que quer pegar o melhor que a Samsung tem hoje, tá? Um aparelho muito equilibrado. Mesmo que o S24 possa realmente ser top, né? Mas o S23 é muito equilibrado. Agora. S24 pode ser aquela experiência, pode ser que ele venha com alguns problemas no início e depois a, empresa, a Samsung vai corrigindo, veja o iPhone 15 aí, Pro e 15 Pro Max da Apple, né, os problemas aí que estão enfrentando o aparelho quer dizer, problemas de superaquecimento problemas bizarros aí, né um aquecimento fora do comum, né, tá esquentando mais do que Exynos, né, então complicado isso aí, né então vá de S23 Ultra aí com toda certeza, cara, você já compra o um mais equilibrado, aí vocês não vão reclamar de bateria, que por, por mais que você seja um usuário que está em milhões de aplicativos, usa o brilho da tela no máximo, ainda assim você vai ter uma bateria que vai durar um dia de uso, cara, vai, você não vai precisar ficar carregando o um aparelho toda hora, pode ter certeza, porque com base no meu uso aqui, cara, o S23 pra mim é maravilhoso, em viagens, quando eu vou ficar muito tempo sem poder ficar carregando o um aparelho, o S23 para mim realmente é fantástico. Você usa o aparelho com tudo no máximo, WQHD, 120 Hz, você não precisa ficar preocupando ali que a bateria está acabando. Cara, é, para mim foi a coisa mais acertada aí que a Samsung já fez aí foi o S23 outra depois de atualizações, acho que sempre todo aparelho, todo produto que as empresas lançam atualmente eles precisam de muita atualização para ir ajustando o produto, né? Uma pena poderia já chegar na mão do usuário perfeito, né? Foi assim com alguns aparelhos, né? O meu Note 20 Ultra mesmo com o exemplo Dragon foi assim. É, eu gostaria de falar agora sobre o Exynos 1480, né? Ele terá GPU, é um Exynos intermediário, tá galera, para intermediários, eu acho que acredito que intermediário premium aí. Ele terá a GPU da AMD Xclipse, né? É interessante a Samsung com essa parceria com a AMD, a Samsung tá indo fundo nisso. Eu espero que a Samsung realmente tenha corrigido os problemas do Exynos e que o Exynos Seja um concorrente bom no mercado, né? Vamos testar isso futuramente. Eu pretendo, né? Quem sabe trazer um, um S23FE, né? Eu tô doido para testar o Exynos 2.400 aí. Com a Samsung, disse que melhorou bastante. ele Eu gostaria de testar e ver se é isso mesmo. É, o Exynos 1480, ele vem com chipset octa-core, né? A Samsung não, não deixou o Decta Core só para o 2.400. Quatro núcleos de frequência de 2,5 GHz, quatro de 2,05. 2,5 Gigahertz XT é GPU Xclipse é a 530. Provavelmente esse aparelho aí, segundo matérias do seu mobile, vai equipar aí o, o Galaxy A55, né? Cara, é aquela coisa, né? Tem muito tem muito aparelho da Qualcomm, muito aparelho da Samsung e com o Exynos muito ruim, cara. Sério, eu particularmente os Exynos intermediários, o pessoal fica falando, comentando às vezes, ah, não, o Exynos top de mim que é ruim, o intermediário não é, o intermediário na minha opinião é pior. Eu espero que nesse daí eles possam acertar, caras, porque Exynos é, limite de termal é agressivo é complicado. A própria Samsung não estava confiando no Exynos e eu espero que essa realidade mude, principalmente por ter uma uma GPU da AMD. Espero que essa parceria aí dê bons frutos, né? Problema de bateria da Samsung, nos aparelhos da Samsung. Eu agora vou falar sobre aquele assunto que eu comentei lá no início do vídeo que eu queria falar com vocês. De quem que é a culpa? Quem que é o culpado aí na opinião de vocês? Postem comentários aí também, o que, que vocês acham. Eu vou dar minha opinião aqui com base no meu uso, né? Para quem não me conhece, eu tenho vários aparelhos da Samsung, eu uso bastante aí no canal, nos canais aí, não nesse só, como no principal também. E faço vários testes aí, né, como hard user mesmo, então eu acho que eu posso dar a minha opinião assim, com base no meu uso, né? Não no achismo. Olha, primeiro de tudo do S22 para trás, eles vão sofrer aí com a One UI, perdão, com a UFS 3.1, que realmente gasta mais bateria, prova disso, são vários vídeos que eu fiz aqui no canal, falando sobre o armazenamento de mídia consumindo 40, 50% de bateria aí em um dia de uso. Então, isso, matérias de vários canais também, inclusive da comunidade lá do Samsung Members. Então, realmente, ao One UI... Eu, eu tô viajando, é a, a, o FS 3.1 realmente é extremamente gastona, tá? Por isso que a Samsung mudou da água pro vinho com o FS 4.0 nas variantes aí do S23. Isso pra mim foi uma grande sacada, porque você tem um armazenamento interno que tem 46% de economia de energia, ou seja, cara, é, é quase como você sair de um HD normal, pra quem usa computador, notebook, e você tira um HD normal do notebook e coloca um HD NVMe, cara. Você tem mais economia de energia e você tem um desempenho melhor. Então isso é muito foda. Então parte da culpa do consumo energético é sim, tá, do armazenamento interno 3.1 dos, dos demais aparelhos, aí do S22, efold Fold 4 para trás, tá. E também da, agora vem a questão aí da One <laughs> também a One UI tem grande parcela de culpa nisso daí, tá. Porque a One UI nem sempre vem otimizada... Eu acho difícil otimizar o One UI por padrão... Porque ela vem com muitos vampiros energéticos... Como eu já estou mostrando em outros vídeos... É, é absurdo... São programas padrões ali... Da Samsung nativos... Que tem a permissão de ligar seu Wi-Fi... De desligar seu Wi-Fi... De enviar dados de diagnóstico... Cara, é um monte de coisa que fica rodando em segundo plano... Tá? O próprio Game Optimizing Service... Aí, o Game Intent Service... Se mostrou um grande vilão... Porque ele fica rodando em segundo plano... Para analisar como seu aparelho está esquentando ou não... Então tudo isso faz parte da One UI e faz parte da péssima otimização que a One UI tem. Tanto que quando a Samsung resolve otimizar o One UI, nós tivemos uma prova disso no patch de segurança, se eu não me engano foi de dezembro de 2022, ou foi antes, eu acho que foi dezembro de 2022, ou dezembro de 2021, não lembro agora, no Note 20 Ultra, onde o aparelho simplesmente entregou uma autonomia de bateria que fazia 8 horas de tela. O Note 20 Ultra com o Exynos 990. Foi um negócio impressionante, algo impressionante, e que provou para gente, tá? Galera, e eu vou ter que parar aí num desses postos. Ali, viu? o combustível aqui já tá bem baixo, eu acho. Viu? Tá sim, eu vou parar nesse posto de gasolina. No próximo, viu? o combustível já já apitou aqui pra mim. E se eu não abastecer esse carro, vai parar. Eu mexi no motor, o clock, o clock tá igual ao AI, né? Quando a que faz otimizações ruins, né? O ônibus está consumindo muito combustível. Mas o que que acontece, galera? É, quando a Samsung faz uma otimização legal, ela meio que freia esses recursos. Tanto que muitas das atualizações que nós temos, igual a essa do Note outra que eu citei, ela, o aparelho continua com um desempenho fantástico e economizando muita bateria. Olha que legal. Então, basicamente, por isso que quando nós aplicamos certas dicas, a bateria dura mais. Então, outra parte também aí é a própria UI e, por fim, o próprio processador. Aí vai de cada processador aí. Como, por exemplo, o 8G One é um. Um, um gastão de bateria, realmente é um vampiro de bateria. E, galera, eu, galera, não tô acelerando muito mesmo para passar no posto, cara, senão acaba meu combustível aqui, tá? Por isso que eu vim aí meio quase que na banguela, né? Eu vou dar um migué aqui para poder entrar no posto aí, galera, porque não esperava que fosse consumir tanto aí essa, essa, esse clock que eu aumentei, Mas é bom que eu paro aqui no posto, abasteço e também dou uma descansada no ônibus, deixa o ônibus. É, parado ali para poder descansar um pouquinho e não pegar a noite né eu gosto de fazer essa viagem só durante o dia e a outra, a outra parte como eu falei né o outro culpado é realmente o o, o processador né então a, o, agora para mim o grande vilão mesmo é o FS 3.1 apesar que eu já vi o aparelho fazer é, boa bateria no FS 3.1 dependendo da otimização então eu acho que o principal vilão é o One UI, tá a Samsung precisa gerenciar isso e trabalhar isso. Inclusive, nós estamos testando aí outras... É... Não sei se isso vai resultar, cara. De repente, outras launcher. Né? Não sei se isso vai resolver, porque a One UI vai estar tá de fundo aí rodando ainda. Mas vamos fazer testes também para ver essa, medir esse consumo de bateria e ver se a gente consegue otimizar isso ainda mais. Né? Porque realmente... Porque você tem um consumo de bateria maior né? com essa One UI aí mal otimizada. A Samsung acho que tinha que otimizar isso aí porque quando a empresa otimiza de forma padrão, como foi essa atualização que eu citei do Note 20 Ultra, que estava entregando uma autonomia de bateria fantástica, coisa que eu nunca vi antes, isso mostra que existe é, alguma coisa que pode ser feita pela própria empresa, de maneira oficial, sem precisar do, é, do usuário fazer um monte de gambiarra, cara, porque se você vai otimizando, otimizando, por fim você fica perdido. E tem configurações de sistema que você não pode mexer, que se você ficar mexendo demais, você simplesmente acaba ferrando o próprio sistema. Eu, em testes meus, às vezes fazia uma, uma configuração errada e dava ruim. Aí você tinha que ir lá nas configurações, não re resetar de fábrica, mas redefinir as configurações. Inclusive, eu coloquei o ônibus pra dormir aqui, tá, galera? Só pra, pra gente pegar a estrada durante o dia aí, né? Provavelmente nessa viagem até chegar em Lima, no Peru, a gente deve pegar um pouco de noite também em outras viagens aí. Deve pegar a chuva, enfim. Mas por, não, por enquanto nessa viagem, só durante o dia mesmo. É, eu vou falar aqui agora para vocês, galera, melhores Galaxy top de linha para bateria, tá? Os últimos que eu testei aí, que eu posso, é, ou que alguns colegas testaram também, enfim. É, melhores Galaxy para top de linha para bateria, na minha opinião, tá? Quinto lugar é S22 Ultra. Não é um, um, um top de bateria, mas você consegue otimizar e eu faço 8 horas de tela. Então, otimizado dá para você fazer isso. É um pouquinho chato, com certeza, cara, mas dá para você fazer algumas configurações, dar umas otimizadas ali, e você tem uma bateria legal. O modo leve tá aí, cara, habilitado para S22 Ultra, tá? Então, você consegue otimizar e você consegue ter bo boa autonomia de bateria usando o WQHD 120Hz. Lembrando que esse aqui que eu estou falando é tudo no máximo, tá? É. Se, se, quarto, vai ficar em quinto lugar porque você tem que otimizar bastante aí. O padrão não é bom, mas otimizando, você consegue uma boa bateria. Então, vai ficar no quinto lugar. Quarto lugar, S21 Plus. Sim, S21 Plus eu não tive, mas posso falar com base em colegas que já teve e que tem até hoje. E, cara, o Exynos 2 e 100 realmente é um, um produto muito bom de bateria. Tá, incrível. Ele não é bom de desempenho bruto, cara, mas a autonomia de bateria, o consumo energético do Exynos 2 e 100 é maravilhoso, cara. Sério, Samsung acertou demais nesse, nessa questão do gerenciamento energético no Exynos 2 e 100. É, eu tive. Em terceiro lugar, a S21 Ultra, mais um Exynos 2100 2 e 100 Eu falo porque eu já consegui 10 horas e 30 de tela no S21 Ultra com X nos 2 e 100. Está aí vídeos aí no canal aí mais antigo em atualizações aí, não lembro qual que foi, mas eu já consegui 10 horas e 30 de tela usando de forma pesada, de forma intensa. Então, para mim foi um recorde. Então, S21 Ultra e não tinha modo leve naquela época. Imagina hoje quem tem um S21 Ultra fazendo algumas otimizações, se quiser. Usando WKHD 120Hz e simplesmente usando o modo leve, imagina? Então o S21 outra vai é o terceiro lugar. Segundo lugar, S23 Plus, né? o 8G no ano é maravilhoso, o FS 4.0. Então o S23 Plus não tive, mas também estou falando com base em colegas que, que tem, e a autonomia de bateria é realmente boa. E aqui em primeiríssimo lugar, S23 Ultra, com 100% de certeza, o top de linha da, da Samsung de autonomia de bateria. A S23 Ultra, ele brilha, né? Eu acho que o grande foco dele é a bateria. Quem é veigo, às vezes não entende, olha para ele, olha para o S22, ah, ambos são mil mAh de bateria. Eu vou no S22 que vai ser igual. E a questão não é só a miliamperagem da bateria, mas sim a forma como a empresa lida com isso, né? E é interessante do, do S21... Que ele tinha, tem armazenamento interno 3.1. Aí você vê a otimização, não só da One UI, que estava tá no S21, mas também do próprio X nos 2.100. E no S23 é todo o conjunto, é o FS 4.0, é o One UI, querendo ou não, mesmo que gaste ainda assim, tem uma otimização, porque você percebe isso no dia a dia. E você também tem aí no S23 outra é, uma um baita de um aparelho que tem um gerenciamento energético legal do próprio 8G2 for Galaxy, né? Quem diria que um um processador tão bruto, né, cara, com overclock ali, um processador tão bruto, ainda conseguiria assim entregar uma autonomia de bateria legal. Você percebe... e aí vem um detalhe. Você pega um S21 Ultra, que tem uma bateria legal pra caramba, mas quando você joga, esquenta, a bateria drena rápido. Já o S23 Ultra não, você tem bateria mesmo em situações ali de jogos, situações mais extremas, ainda assim a bateria consegue te entregar uma boa autonomia. Então, o S23 Ultra para mim é o top de linha da Samsung com bateria, que leva o primeiro lugar e agora melhor Galaxy para desempenho e eu vou falar de desempenho bruto para tarefas do dia a dia no hardcore mesmo uso pesado e jogos principalmente jogos tá vamos falar de jogos porque jogos é onde eleva o smartphone em seu nível máximo né e quinto lugar S20F FE, S20FE 5G né a versão com o Snapdragon 865 isso aí fantástico a Samsung mandou bem demais em ressuscitar o Snapdragon 865 tá para mim um dos melhores Processadores que a Coco já fez, o 865, 865 Plus, que eu tenho no Note 20 Ultra, importado, e também o 870. Então, quinto lugar, S20FE, porque tem 120 Hz, ainda tem um Exemplo um, um Dragon 865 extremamente competente. Quarto lugar, S22 Ultra, tá? eu levo o quarto lugar, a versão Ultra, não posso falar da Plus aqui, porque. Pode não lidar tão bem com o superaquecimento, mas o S22 Plus, desde que você. S22 Ultra, perdão. Desde que você desabilite apenas o Game Intent Service, aí você consegue FPS, como já mostrei aqui no canal. Você consegue jogar pra caramba e você consegue ter desempenho surreal, cara. Digno de um processador da Qualcomm. Só precisa fazer isso, tá? Infelizmente, precisa ir lá e desativar o Game Intent Service, que é um limitador de desempenho. E aí você consegue desempenho bruto. Como tem vídeos aí no canal evidenciando isso, tá? E, cara, é muito bom o desempenho bruto aí. Do S22 Ultra, né? E terceiro lugar, terceiro lugar, né? O S23 Plus, justamente aí pelo Snapdragon 8 Gen, 8 Gen 2 for Galaxy, né? Não tenho, mas posso falar também com base em testes que eu vi e com base em usuários que tem o produto. E segundo lugar, pasmem S23 Ultra. Realmente o S23 Ultra tem um desempenho muito bom também para jogos, o exemplo Dragon 8 Gen 2 for Galaxy é maravilhoso. E vocês vão me perguntar o mas por que você não coloca ele em primeiro lugar, caras? É o processador mais top. Caras, é, a gente não pode aqui falar que o processador mais atual é o melhor. tá? Eu posso mostrar desempenho para vocês aí, é, que não é o melhor, é o mais, é realmente top mas você tem queda de FPS em jogos. Quem tem S23 Ultra aí sabe disso. Dependendo do jogo, você tem queda de desempenho. Ah, beleza. Você pode vai desativar o Game Service. Resolve o problema. Mas existe uma queda de desempenho. Mas existe um, um processador, né, que para mim o que para o primeiro lugar ou o aparelho que para o primeiro lugar, porque ele realmente tem desempenho bruto de sobra. E até hoje os jogos que eu que eu que eu jogo, ele ro eles rodam isso e eu não tive problema de queda de desempenho. Eu não preciso desativar o Game Service por conta do desempenho nele que é o Z Fold 4. Então, na minha opinião, com base nos meus testes, com base no meu uso, o processador Snapdragon 8 Plus Gen 1, para jogos ali, isso aí pode até ser também a questão do, do Fold ser maior e dissipar mais calor, tá? Mas eu tô falando de aparelho, então, para mim, o Z Fold 4 aí ele tem aí, ele me agrada mais em desempenho bruto, tá? Principalmente por uma jogatina mais longa e manter FPS do que o próprio S23 mostrando que, caras, o Snapdragon 8 Plus Gen 1, ele deveria ser mais aproveitado pela Samsung. Vamos dar um exemplo que o S23 FE viesse com Snapdragon 8 Plus Gen 1, seria algo extraordinário e que venderia, ele seria o substituto do próprio s 20 FE. Eu acho que todo mundo no Brasil que preza por desempenho de jogos, que quer ali algo intermediário da Samsung, intermediário premium, com custo-benefício melhor, iria de S23FE com Snapdragon 8 Plus Gen 1 coisa que não faz parte da realidade, né? Ele veio aí com o X nos 2.200. 2 2 então, eu acho que é um, um baita de um processador bruto, mas em nível absurdo em nível insano e que eu acho que a Samsung deveria aproveitar, cara. Tem que aproveitar. Não pode deixar apenas no fold porque o fold é para um, é um público muito minúsculo, é um público muito, é um nicho muito fechado. E nós estamos diante de um processador que é extraordinário. É um processador que eu consigo jogar, e eu não me preocupo aí com, com queda de FPS. É realmente em desempenho bruto é insano. Então eu acho que na minha opinião, com base nos testes, né, que eu tenho que eu feito, com base no meu uso né, para quem às vezes está acompanhando só o Papo Tech não conhece o canal e vai falar que eu tô viajando mas eu tenho todos esses aparelhos aí que eu falei exceto o S20 FE aqui no canal o S23 Plus também eu não tenho mas tenho o S23 Ultra e para mim o 8 Plus Gen ano em desempenho bruto ele tá mais redondo ele tudo bem às vezes pode ser também pelo tempo que ele foi lançado ele tá mais otimizado também vamos dizer assim existem características diferentes nos dois aparelhos mas para mim hoje em desempenho bruto é, se for para me jogar, se você me desafiar em um jogo eu for jogar com você em um jogo de FPS por uma hora, por exemplo, qual aparelho que eu vou escolher? Eu vou escolher o Z Fold 4 ao invés do S23 Ultra por conta disso. Para chocar ainda mais vocês, é, o melhor produto da Samsung que eu já testei para jogos até hoje, que eu nunca precisei me preocupar com game, optimize e service que eu consigo rodar qualquer jogo com um desempenho bruto insano por uma hora, por uma hora e meia, que foi o recorde que eu já consegui. Não joguei mais do que isso. É o Note 20 outra com Snapdragon é, 865 Plus. Para mim é algo assim que eu nunca vi antes, tá? Ele não tem, nunca teve limite de thermal throttling, por incrível que pareça. Ele é um produto que tem um desempenho surreal, que Cara, eu não sei. É, para mim, parece que o Note 20 Ultra com o Snapdragon 865 Plus é um smartphone game. Parece um rog um, um phone da vida, assim, no sentido de liberar, termo, de não colocar limite de Thermal não vamos dizer assim. Então, eu, por isso que eu falo, o Snapdragon faz muito bem a paralisação da Samsung, desde que você vá lá e desativa o Game Intended Service na maioria dos casos. Aqui eu acabei pegando o caminho errado, galera. Então vou ter que voltar aqui para pegar o caminho certo novamente, né? É, galera, eu tô testando o modo de bateria insano do Galaxy, tá? E. É, só para falar para vocês os prós e os contras, né? É, esse modo se consiste nada mais, nada menos do que você usar o modo Ultra Economia de Bateria com uma launcher, você consegue liberar tudo dentro do aparelho, né? E não fica restrito a. Como é que eu posso dizer? Ele não fica restrito aquela tela aquele inicial, aquela launcher padrão, aquela launcher básica, né? Que só te libera, acho que seis apps, né? então você consegue liberar tudo da OneUI aí. Porém, existem algumas limitações, tá? Essa seria uma ideia. Estou pensando de repente a gente colocar isso como uma rotina. Cara, ainda estou trabalhando nisso, ainda está começando os trabalhos ali. Porque eu reparei que a gente consegue fazer várias coisas. Estou conseguindo liberar várias funções que a própria OneUI te bloqueia né, durante isso. Por exemplo, eu não posso trocar o wallpaper, não posso né, colocar um wallpaper diferente só o padrão ali, escuro para economizar bateria, só que aí a gente usa um outro app para fazer isso, dá para personalizar bastante o aparelho, dá para aparelho ficar com uma, com uma interface bem legal e dá para para usar diversos recursos interessantes. Uma coisa que eu reparei é que, que eu acho que me incomodou bastante foi a questão das notificações, é, ele realmente bloqueou, não não achei ainda uma forma de desbloquear essas notificações, é para deixar padrão também. Eu acho que a ideia, de repente, né, é, o 120 Hz também tem essa questão com o Galaxy Max Hz. Né? Eu comecei os testes iniciais no S23, depois eu vou partir para o S23, que é o S22, que vai mostrar para a gente aí a realidade né, do, de um aparelho que não tem um bom consumo energético e, de repente, ele pode melhorar o consumo energético e a gente vê o que a gente consegue fazer. Agora, testes iniciais é, não deu dois dias de uso, por exemplo. E foi aí que me frustrou um pouquinho, eu preciso fazer alguns ajustes, preciso ver o que, que eu posso fazer aí, porque caras, um modo extremo de bateria, eu acho que tem que te entregar pelo menos dois dias de uso com algumas ah, doze horas de tela. Então tem que ser isso. Eu acho que a gente tem que trabalhar em algo que não te entrega duas horas de tela a mais, três horas de tela a mais, e você consegue continuar carregando toda a noite. Eu acho que aí não vale a pena. Melhor usar o padrão mesmo mas é, tô testando, tá e eu gostaria de incorporar a Bixby nisso, porque não, não seria algo assim para você usar o tempo inteiro tá, dependendo da pessoa sim, quem tem aí, por exemplo um Note 9, um Note 8, por exemplo um Note 10 também, de repente, porque você tem um modo leve também que vai incorporar nisso então, é, é algo mais pensado galera, para aparelhos mais antigos um S20, tá Algo para aparelhos mais antigos, onde o usuário. A ideia é que você não troque de aparelho. Esse é o lemo do canal. Eu pode... O emo do canal poderia ser: olha, galera, compra com o link que está na descrição. Não. Eu quero que vocês tenham os seus aparelhos e que vocês não gastem dinheiro se vocês não quiserem gastar dinheiro. Se você quiser gastar, ótimo, compra aí, você ajuda o canal. O link que vai estar tá na descrição. Mas se você puder economizar, caras, ótimo, maravilhoso. Você poder pegar uma dica aí. Meu vídeo de, de uma dica top pra TV da LG como resolver um problema já bateu mais de 200 mil views. Eu fico extremamente feliz e os comentários são extremamente positivos das pessoas que não trocaram de televisão e conseguiram resolver o problema da sua. E é isso que eu quero, saca? Que vocês consigam ter um aparelho com uma autonomia de bateria, mas sem capar tanto desempenho. Claro que nesse modo ultra-economia ele capa desempenho, né? Apesar que eu tenho conseguido usar o aparelho. É fantástico isso, eu tenho conseguido usar o aparelho ali de forma... Cara, eu editar vídeo, gravar vídeos, enfim. Então, estou trabalhando nisso ainda. Acho que vai demorar um pouquinho mais os testes aí do que eu previa, né? Porque precisamos testar tudo antes de trazer um vídeo, montar um tutorial bacana. Mas é isso, galera. Chegamos aqui na cidade de Bauru. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Deixa seu like, seu comentário aí, tá? Isso é importante pro vídeo, é importante aí pro engajamento também. E até o próximo papo Tech aí, galera. Valeu!